Posso iniciar. É... Boa noite a todos. Eu sou o professor Pedro Ivo, né? Nós estamos iniciando aqui um Issei Talks. O Issei Talks é, é uma um evento, né, que tem por objetivo é, aproximar alunos, ex-alunos, estudantes, né, um público em geral, é, de temas emergentes que a gente tem nas ciências exatas e tecnologia. É, o projeto é apresentado, né, por professores especiais dos cursos de informática e licenciatura do Instituto de Ciências Exatas e Informática da PUC Minas. É, hoje a palestra será com a Naiane Nascimento, né? Nayane Costa Nascimento, ela é uma ex-aluna da PUC Minas, no curso de Direito, advogada com mestrado e está fazendo doutorado também na PUC Minas. É, o assunto ele é interdisciplinar, então a Nayane tem uma formação na área de Direito, a gente, né? a maioria aqui é da área da computação. E essa interdisciplinaridade ela é característica né, no curso de computação. É, a Lei Geral de Proteção dos Dados, né, que é o assunto que a gente vai trabalhar hoje, é, a gente não tem dúvida que ela vai impactar aí diversos setores. Né? É, em linhas gerais, qual seria a importância dessa, dessa lei? Né? Com relação aos nossos dados pessoais, o que as empresas devem se resguardar? Como a Lei Geral de Proteção de Dados afeta uma empresa? Sempre será necessário obter consentimento do usuário para que possa utilizar os seus dados. Quais as políticas e regras que precisam ser estabelecidas para governar os dados? Quais os desafios, pilares para a atuação do gestor? Estes são alguns dos assuntos que a doutora Nayane Costa Nascimento vai nos trazer hoje. Nayane, agora a apresentação é com você. Boa noite, Pedro. Boa noite a todos que estão aí. Né? Primeiramente, eu gostaria de agradecer pela oportunidade. É sempre bom estar em novos, novos e novos eventos na PUC. Eu sou uma filha, da eterna filha da PUC, então é muito bom estar aqui hoje. Bom, então a gente tem que falar para que que a gente veio, né? Nós viemos aqui para conversar um pouquinho sobre a Lei Geral de Proteção de Dados. Uh, tenho que traçar com vocês que a Lei Geral de Proteção de Dados, Lei 13.709 de 2018, ela tem aí uma perspectiva uh, de proteger os direitos. Que a gente aqui, na área do direito, a gente fala sobre os direitos da liberdade, da privacidade, da pessoa natural. Né? E aí, o foco que eu, que eu pretendi tratar, juntamente com o professor Pedro Ivo, é para a governança digital. Né? Para tratar a lei geral de proteção de dados dentro da, do núcleo empresarial. É, nós sabemos que a aplicação dessa lei ela é uma aplicação multidisciplinar né? ela envolve aí vários operadores né? é, várias pessoas para colocá-la em prática para para promover o que é o objetivo maior dela que é a proteção dos dados pessoais de todo cidadão brasileiro Uh, e o primeiro passo que eu quero dizer para vocês é que essa lei, ela está de acordo com os parâmetros internacionais existentes. Tá? Hoje mesmo, o Pedro já falou, eu estou em Portugal e a gente tem verificado aqui é, como que a lei de proteção de dados aqui em Portugal, ela é rígida, né? Um simples check-in no hotel, a gente já tem verificado aí essa, essa anonimização dos dados que eu vou falar mais na frente, tá? Então, é isso. O principal objetivo é trazer um cenário, trazer uma segurança jurídica, uma padronização de regulamentos uh, e também uma prática na promoção dessa proteção de dados. E aí que vem a discussão que eu queria trazer para a gente aqui hoje. Né? Pedro, você vai passar ah, eu consigo passar aqui? Consigo ter o teu poder de passar aqui, Pedro? Como é que é? Você consegue. Consegue. Uhum. Só não tô achando você aqui em cima, mas você consegue. É, também não tô conseguindo, não. Solicitar o controle. Eu fui desabilitada aqui. Ah, peraí. Deixa eu ver pessoas. Cadê você? Tá aqui. Ué. Passa a gente para a gente não perder tempo. Tá bom, e aí é isso, né? A primeira pergunta que eu que gostaria de fazer para vocês é o que, que nos espera? Vocês então, quanto estudantes, vocês enquanto aí, profissionais, o que, que vocês esperam na aplicação dessa lei? Né? O que, que vocês esperam e almejam com a lei geral de proteção de é Pedro, realmente eu tô sem o, tô sem o, Pode passar. A primeira coisa que eu quero trazer para vocês é que eu disse aqui sobre a segurança de dados, certo? E nós temos uh, grandes vazamentos de dados ao longo do mundo aí. Trouxe alguns dados, inclusive para vocês, sobre esses vazamentos de dados. Vejam bem aí, ó, Facebook. 420 mil milhões, né, de vazamentos de dados. Microsoft, é que mais, é, empresas famosas para vocês trouxem aí vários dados. Todos os nossos dados estão crescendo. Todos os nossos vazamentos de dados. Uber, não? a sua localização. YouTube. Né? É, então, para mostrar para vocês é a, a questão dos nossos dados, a exposição dos nossos dados. Esse é um cenário aí sobre esses dados. Pode passar, Pedro. Vejam bem, tá? Só uma informação aí para vocês uh, de call centers. Uh, aí de, eu trabalho muito na área de, da área médica, tá, gente? Então eu vou trazer alguns dados médicos para vocês também sobre esses vazamentos de hospitais, de grupos, para vocês verificarem aí, né? É um hospital do grupo em 2020, né? foram vazados vários dados dos seus pacientes, como fotos de cirurgias. Como que a gente vai resolver isso dentro da nossa empresa, dentro da nossa corporação? Né? Vocês, como é que vocês pensam sobre essa organização esses vazamentos de dados? Como que vocês pensam aí como operadores da ciência da computação, como que vocês pensam uh, nessa regularização de dados? Não sei se vocês podem trocar essa fala comigo, se vocês quiserem aí uh, colocar no chat para a gente conversar, né? Pedro, passa mais um pouquinho para a gente, pois se vocês quiserem eu disponibilizo, tá? Vejam bem, uh, o Brasil está bem atrasado com relação a essa questão da, da Lei Geral de Proteção de Dados. Trouxe aí para a gente... Um cenário, só para a gente se localizar, para a gente entender. Olha, a maioria dos países eles se organizam para regular a proteção de dados, tá? É, nesse mapa eu trouxe para vocês aí como que está a proteção dos dados pessoais ao redor do mundo. Então, vejam bem, é, que países que já estão parcialmente adequados ah, são o azulzinho mais forte aí, como os Estados Unidos, tá? Bom, de fato, a Lei Geral de Proteção de Dados, ela é de 2018, ok? Mas ela passou a ter vigor em 2020, ou seja, passou a ser observada em 2020. Eu até comentei com o Pedro Ivo que, em 2019, uma das empresas no qual a gente presta consultoria, nós tivemos uma, uma, uma multa, um alto de infração, por ainda não adequação da Lei Geral de Proteção de Dados. Esse auto de infração a gente conseguiu liminarmente que ele, ou seja, judicialmente, que ele fosse declarado nulo. Isso porque a lei ela ainda não estava em vigor. E vejam bem, os senhores que as multas e as sanções, elas passam a ser vigoradas a partir de 2021, tá? Mas até hoje a forma como vai ser cobrado, como que ela vai ser aplicada, ainda tende a ainda tende a, a demorar um pouco sabe ainda a gente ainda tem um pouco de discussões como que vai ser feita essa aplicação Oi Pedro ah, oh, oh. É... tá ruim, tá ruim? Oi, Pedro. Está é, ruim a internet? Uma coisa que ficou muito Mas. Podemos continuar? Vocês estão, vocês estão escutando normal? Quem falando? Deve ser. Então deve estar normal, sim, para eles. É ser só para mim. Bom, pode continuar. Tá, tá dando para ouvir normal? Agora estou um tá normal mesmo, né? Tá. Uhum. Vamos lá, Pedro. Então vamos passar mais. Certo. Bom. E aí, como eu disse para vocês, vocês, diante desse cenário que eu trouxe aqui, há alguma dúvida de que essa lei, de fato, ela vai impactar os setores? Vocês têm dúvida disso? Vocês têm dúvida que essa aplicação. Eu, eu queria que vocês colocassem no chat aí, interagisse um pouco. Vocês, dentro da organização que vocês trabalham, ou que alguém faz estágio, enfim, vocês já estão aplicando a lei geral de proteção? Como é que está isso dentro da organização de vocês? Se vocês pudessem colocar aqui só para eu verificar como é que está aqui. Vamos lá, o César trouxe para gente aqui. Dados da Europa só ficam na Europa, isso. O César disse que não, não, são, não são compartilhados no Brasil, certo, César? Ele falou: olha, nos Estados Unidos, por exemplo, não permite que os dados saiam do país, dados dos próprios. Pois bem, mas uma pergunta que eu quero fazer: e o próprio cidadão? Como que ele, como que você, que aí é o mais importante, como que você, a sua empresa, trata esse dado? né? Os dados dos seus funcionários, os dados dos seus clientes, os dados dos seus fornecedores, como que vocês é, tratam esse dado na sua empresa? Tá? é isso que é a, a grande questionamento a grande questão tá vamos Pedro e aí só para gente contextualizar dentro da do universo jurídico tá só para os senhores terem uma, uma noção ah, no artigo quinto no inciso 20, 10 da Constituição Federal ah, é aqui que está o pilar né, o alicerce da, da Lei Geral de Proteção de Dados no Brasil. Tá? Isso porque são invioláveis a intimidade, a vida privada, a honra e a imagem da pessoa. É com base nessas premissas constitucionais, que aqui a gente chama de princípios constitucionais, que é assegurado em direito à indenização pelo dano material ou pelo dano moral decorrente da sua violação. Né? Então, por isso que nós verificamos aqui essa importância do estudo da lei geral de proteção de dados. Tá? É, nós percebemos, então, uma consagração no direito à privacidade, de uma certa forma, em sentido amplo, okay? para também garantir as manifestações da esfera íntima, Então, eu não quero que os meus dados sejam gravados, como que eu quero que os meus dados sejam postos perante, né, os meus clientes, fornecedores ou até mesmo eu enquanto cliente, ok? Pedro, vamos lá. E aí, gente? O objetivo da lei, de certa forma, é, é trazer aí, como eu disse para vocês, a segurança jurídica e, de um certo lado, a liberdade e a privacidade, certo? Pois bem. É, nessa perspectiva, a lei ela vai nos definir o que vem a ser os dados pessoais. A lei ela vai explicar para a gente uh, que alguns desses dados pessoais, eles estão sujeitos a cuidados ainda mais específicos, ok? Então há dados pessoais que são sensíveis e há dados pessoais por exemplo sobre crianças e adolescentes, tá? Então a, a, a lei ela vai nos definir, ela vai nos esclarecer é tanto no meio físico quanto no meio digital quem está sujeito à regulamentação, ok? Além disso esta lei ela traz para gente ela vai estabelecer uma, ela vai estabelecer que não importa é, como o nosso colega aí o César falou, tá, César? Essa lei ela estabelece que não importa se a sede, por exemplo, de uma organização ou o centro dos dados delas estão localizados no Brasil ou no exterior. Se há processamento de informação sobre pessoas brasileiras ou não é, que estejam aqui no território nacional, a Lei Geral de Proteção de Dados deve ser observada por isso que ele nos trouxe essa informação. O que fica no Brasil é do Brasil, o que fica na Europa fica aqui na Europa, tá? A lei então ela vai autorizar também o compartilhamento de dados pessoais com organismos internacionais ou de outros países, por óbvio, tá? Mas desde que haja requisitos estabelecidos. E aí quando o César disse que o que fica lá, o que fica aqui essa, pode haver o é, um compartilhamento, mas desde que haja a é, conferência dos requisitos, consentimento, por exemplo, é um dos requisitos, ou até mesmo a necessidade de uma autorização né, mediante aí, uma necessidade judicial, uma autoridade. Pedro, vamos passar porque eu já fui falando aqui sem o, o slide, né? É isso, olha, a lei geral ela. Ela visa tanto a, a questão da empresa, da informações pessoais, a, da aplicação extraterritorialidade e da privacidade. Vamos lá? Vou fazendo assim para você, Pedro, você vai passando, tá? Bom, e aí lembram que eu até estava respondendo o César aqui, trocando uma conversa com ele, eu falei sobre dado pessoal, então, vamos entender. Eu acho que é muito claro para vocês o que vem a ser um dado pessoal na Lei Geral de Proteção de Dados, né? O dado pessoal é qualquer informação que possa identificar alguém de forma direta ou indireta. Então, por exemplo, se fosse para vocês me identificarem aqui, apenas pelo que vocês já viram e o que o professor Pedro Ivo falou, que, como é que vocês me identificariam? Quem é a Nayane? Como que vocês me identificariam? Certamente vocês poderiam falar da minha profissão. Vocês poderiam trazer aqui, se eu tivesse mais algum dado, minha identificação profissional. Aí eu até trouxe a foto para vocês do meu CPF. Com esses dados, vocês talvez conseguiriam me individualizar e me indicar que eu seria a Nayane? Vamos lá, Pedro? Então, eu trouxe para vocês aqui, nesse quadro bem colorido, né? É, Obrigada, Isabela. Nesse quadro bem colorido, alguns dados, né? Algumas informações da lei para a gente entender, tá? Então, primeiro, o que seria dado pessoal? O dado pessoal, ele é toda informação relacionada a uma pessoa natural a ser identificada ou identificada. É como eu disse aqui para vocês: olha, meu endereço, meu telefone, meu e-mail, minha conta corrente, nome dos meus pais, data de nascimento, CPF e RG. Né? São os dados que, de fato, vocês com esses dados, vocês serão capazes de identificar quem é a Nayane, tá? E o que, que vem a ser um dado pessoal sensível? Dado pessoal sensível é aquele sobre a origem racial, ética. Convicções religiosas, opiniões políticas, filiação a sindicato, né? A Isabela colocou religião, né? a questão da saúde, a questão, por exemplo, se o meu funcionário ele tem. Qual, qual o problema de saúde que ele tem, né? É, a gente já viu uma, uma ficha de uma empresa e que inclusive uma das perguntas era se o funcionário tinha ou ter né era aí portador de HIV é uma informação que não, que, que não é necessária saber para uma empresa né e a, aí os dados genéticos dados biométricos e quando vinculado a uma pessoa só que o grande problema deixa eu só abrir um parêntese aqui é, Aí eu até trouxe aqui muito sobre o serviço de saúde, porque é um pouco da minha área que eu trabalho. né, Nos serviços de saúde, são considerados dados sensíveis, informações como doença, deficiência, doenças raras, relatórios médicos, né? prontuários, resultados de exames. Então, dentro da empresa, por exemplo, dos nossos funcionários, esses documentos, né, exames periódicos, enfim, eles têm que ficar à parte, eles não podem ficar junto ali no setor de RH, tá? Eu gosto muito de quando eu falo da Lei Geral de Proteção de Dados, eu gosto muito de trazer esses vieses a ah, práticos também, né? Como a gente nós vamos aplicar isso na empresa? porque não é só com os clientes, nós também temos que aplicar com relação aos nossos é, funcionários, aos nossos colaboradores. Né? Recentemente nós tivemos uma consulta de que, olha que interessante, porque também a, a lei ela não pode ter vieses controladores no sentido de travar o funcionamento de uma empresa. Recentemente nós tivemos uma consulta muito interessante de uma de uma empresa que ela estava fazendo uma seleção e que é um dos objetivos era ter funcionários colaboradores que residissem perto da empresa então na ficha de seleção ela solicitava o endereço né? e aí uma turma aí de advogados inclusive falaram não a, a busca a colocação de endereço ela acaba trazendo aí ela quebrando a de certa forma a Ferindo a lei geral de proteção de dados. Eu falei, não, não é assim. As coisas também não podem ser tanto a ferro a fogo, né, gente? Porque a, a, o fato de eu escolher aqui uma, que eu preciso de ter um funcionário com o endereço perto da minha casa e que ele traga isso, que ele aponte isso na sua ficha de cadastro, na sua ficha de seleção, ao meu ver, ela não fere aí a questão dos dados. Pelo contrário, é uma questão de logística da empresa e não tem nada a ver, né? Então isso é interessante para a gente estar tá bem focado, o que, que são dados pessoais, o que, que são dados sensíveis, né? Para que também a lei ela não cause aí um endurecimento nas atividades empresariais, tá? Bom, e aí, para vocês entenderem também, nós falamos o que vem a ser dado pessoal, o dado pessoal sensível, que são as minhas escolhas internas, né? Minhas características, meus desejos, minhas emoções, minhas questões de ordem racial, enfim. E os dados anonimizados, tá? Minha língua sempre embola para falar, isso é, é incrível. E é um dado é, relativo ao titular. Que não possa ser identificado aí, considerando a utilização dos meios técnicos razoáveis ou disponíveis na ocasião de seu tratamento, tá, gente? Então, é interessante a gente trazer essas discussões. É, a anonimização, então, é a utilização de meios técnicos razoáveis e disponíveis no momento do tratamento por meio dos quais se perde a possibilidade da associação direta e indireta ao indivíduo, né? então na verdade é, é um dado que, o me, que merece ser aí, é, né, que não possa ser identificado e esses dados eles não são objetos de aplicação da lei geral de proteção de dados, tá? E aqui eu preciso então, o que, que é o nosso objetivo da Lei Geral de Proteção de Dados são os dados pessoais e os dados pessoais sensíveis. Para vocês que são da turma da informática, é importante a gente verificar essa questão dos bancos de dados, como um conjunto estruturado de dados pessoais estabelecido aí em um ou vários locais ou um suporte eletrônico ou físico que é o que o César trouxe para a gente. Então, a grande preocupação, eu acho, que é onde comportar esses dados, quem terá acesso a esses dados, quem será o gestor dos meus dados. Vamos lá, Pedro. O som sumiu. Aí eu apertei aqui sem querer. Bom, aí o Lucas trouxe para a gente. Ao gerar outros dados com os tratamentos de dados pessoais, por exemplo, resultando em dados estatísticos, a lei continua aplicada sobre eles? Eu não entendi a sua pergunta, Lucas. Ao gerar outros dados, com tratamentos de dados pessoais, por exemplo, resultado em dados estatísticos, você você faz, você me diz o quê? Em dados para a questão de uma mera pesquisa? É, é nesse sentido que você quer me, me perguntar? Coloca aí para a gente. Oh, trouxe para vocês aqui um exemplo dentro da minha área, na área da saúde. Olha para vocês entenderem o que, que são esses dados sensíveis? O que, que são os dados que a Lei Geral de Proteção de Dados, né, nos chama a atenção, tá? Eu tenho aí ah, os dados pessoais, que são as informações relacionadas à pessoa natural, identificada, CPF, vocês viram. Os dados sensíveis, né, que são dados que vão sujeitar aí o sujeito a práticas discriminatórias, como eu falei para vocês, né? Na área da saúde, o que eu tenho que tomar muito cuidado é com relação à vida sexual, ao genético, ao biométrico. E eu tenho também os dados anonimizados, que é o titular, que não pode ser identificado utilizando técnicas razoáveis disponíveis na ocasião do tratamento. Então, por exemplo, no Albert Einstein, um hospital em São Paulo, os pacientes, quando eles... têm ah, tem os pacientes, eles são todos monitorados e tem a sala de espera, tá? Na sala de espera, os as pessoas que lá estão aguardando, seja um ente, enfim, ele não tem o nome do paciente. Então, se fosse a Nayane, uma cirurgia do coração, Nayane Costa Cimento, bloco cirúrgico 2, né? Sai, não, não sai o meu nome. Tá? sairia, por exemplo, as minhas iniciais NCN aguardo o bloco cirúrgico ou NCN 02 um código, tá? Justamente para preservar, a, né, o a, a paciente que lá está, tá? Lucas, me responde direitinho o que eu te perguntei porque para você não sair sem resposta. Vamos lá, Pedro. Você pode ir passando, tá, Pedro? Mais rápido também. Olha. Então, a primeira pergunta que eu faço para vocês é quem seriam esses titular de dados? Quem controla e quem opera os dados? Gente, o titular do dado sou eu, o titular dos dados somos nós, tá? A própria pessoa natural, física, o próprio indivíduo é o titular do dado. O CPF é meu, os dados são meus, né? Por exemplo, o paciente ou o colaborador da clínica de uma reprodução mal assistida, os dados são deles, tá? Eles são meus. Agora... Quem é o controlador, tá? Quando a gente fala em lei geral de proteção de dados, nós temos aí três figuras. Nós temos o titular do dado, o controlador e o operador, ok? O controlador é a pessoa física ou uma empresa que vai decidir a forma como os dados pessoais serão tratados, tá? Aí eu trouxe para vocês aqui dentro da minha área um gestor de uma clínica de reprodução humana assistida, é, ou uma clínica de reprodução assistida é, que vai coletar os seus dados. Pode ser também, vamos falar, uma empresa de tecnologia, né? é um supermercado, que você vai fazer uma compra, aqui um hotel, né? eles são o controlador, é eles que terão ali, no primeiro momento, acesso aos seus dados. Agora, o operador, por sua vez, é a pessoa física ou jurídica que trata os dados dos titulares a partir das ordens recebidas pelo controlador, né? Me parece que é muito o que um colega trouxe aqui para a gente, né? Ou seja, a empresa, ela tem acesso aos dados e tem uma segunda empresa, por exemplo, ou uma segunda pessoa, ou um segundo gestor que vai fazer o controle desses dados, que vai trazer aí... Quem são, ah, como que vai gerenciar esses dados, OK? Vamos mais. Passei, ligou mudo. Acho que eu tô apertando a mão aqui sem querer. <risos> <risos> Bom, e agora vejam bem, o que que é então? Então nós já aprendemos, tá? O que que são dados pessoais? O que que são dados sensíveis, né? Quem opera, quem controla e quem são aí uh, o titular, tá? E como é que a gente faz esse tratamento de dados, né? Antigamente era o nosso famoso arquivo aí, eu até trouxe a foto para vocês, né? Com a pastinha, com os dados do cliente, com os dados do fornecedor, com os dados dos nossos colaboradores, né? E hoje, né? hoje o operador ou o controlador eles fazem aí com que esse dado pessoal do titular, desde ele tem que então né? fazer todo um tratamento e vocês na área da informática sabem melhor do que nós aqui da área jurídica como fazer essa coleta e essa eliminação de dados, né? principalmente aí no campo virtual. Então, por exemplo, na minha área aqui, olha, vejam bem, quando um paciente titular ele vai até um consultório exemplo, odontológico, né? Que é o controlador, primeiramente ele vai preencher uma ficha de cadastro. Né? Nesse momento, então, são coletados dados cadastrais desse paciente, além de outras informações como o motivo da consulta se existe alguma alergia, se existe ali algum outro medicamento, né? se tem alguma contraindicação. Geralmente, todas essas informações, elas ficam armazenadas no consultório. Né? Como o armazenamento, então, é uma atividade de tratamento de dados pessoais, muito deles, na grande maioria, são sensíveis, é importante observar, então, todos os aspectos que a lei nos traz de como armazenar esses dados. Então, vejam bem, dentro da governança corporativa de vocês, dentro da empresa de vocês, o grande pilar, o grande cuidado que vocês devem ter é como armazenar esses dados na empresa de vocês. A pergunta que eu faço é como armazenar e quem terá acesso a esses dados de vocês, ok? Vamos mais? Enquanto isso, eu vou lendo aqui o que o Lucas trouxe. Para a gente aqui, olha, uma empresa ela realiza o tratamento dos dados pessoais de seus clientes. E através desses dados, desse tratamento, ela consegue gerar aí uma métrica, uhum, determinar quais produtos são os mais, ah, sim, comprados de pessoas que determinadas, esses dados geralmente são da empresa ou continuos? Pois é. Vejam bem, Lucas, a... quando você faz essa métrica, você de certa forma está fazendo uma pesquisa, certo? E imagino eu que é, essas pesquisas você faz. Aí eu tenho que te fazer uma pergunta: são pesquisas anônimas ou são pesquisas específicas da Nayane? Exemplo, você vende, você é, faz uma parceria com supermercados e você gostaria de saber quais são os produtos que a Nayane consome. E para que de, de, de determinado tempo você vai me mandar informações sobre precificações ou sobre oferta daqueles produtos. Tem essa hipótese, né? Para que isso aconteça, eu tenho que, como o dado é meu, o dado não é da sua empresa, eu tenho que te dar o consentimento para você. É poder fazer isso. Agora, se você faz ali uma métrica com base em dados anônimos, ou seja, você me fez uma consulta, não tem os meus dados, o dados é da sua empresa, né? Você simplesmente, ah, o consumidor de tantos anos, há tantos anos, feminino, ah, enfim, o, o que você gostaria, né? O que você mais consome? Quem Tá? sendo anônimo é da sua empresa. Agora, se você fizer uma consulta com os dados da Naianna específica eu tenho que te autorizar e eu sou a titular desses dados não a sua empresa tá isso porque também Lucas e, e turma a, a lei geral de proteção de dados ela segue aí alguns princípios tá que é ali ó vejam bem o princípio da transparência que é estabelecer regras claras e precisas para os seus titulares então é o que eu te disse Lucas né é o que está que sendo pesquisado Quais são as informações que você tem sobre a Nayane, né? Qual é o objetivo dessa pesquisa? Qual é o objetivo dessas informações? Então, por exemplo, nós alteramos os contratos de trabalho de todos os, os trabalhadores, né? No qual no meu escritório a gente presta consultoria nas empresas. Por quê? Até mesmo para que eles fiquem cientes como que está sendo feito o tratamento de dados dos seus dados, né? Onde está sendo guardado, se eles me autorizam, como que é isso então isso é um primeiro passo que vocês enquanto gestores para os funcionários para os colaboradores é fazer e colocar uma cláusula sobre essa lei geral de proteção de dados nos contratos de trabalho dos seus colaboradores tá falando como que vai ser feita essa gestão e aí sim claro é particular de cada organização ok a finalidade veja bem Lucas como eu falei qual que é a finalidade aí né, desse dado. Para que que eu estou colhendo o seu CPF? Para que que eu quero saber o seu gosto com relação a uma marca? Para que que eu quero saber é, a, sua, a sua intenção de voto? Né? Vejam bem, são dados legítimos, limitados, explícitos e informados. Né? Então, eu tenho que trazer sempre essa informação adequação, eu tenho sempre que adequar né, a, a, a lei à minha realidade, à minha corporação, por isso que a, a gente tem aqui uma visão geral, mas para cada específico, cada empresa tem uma adequação. Uma necessidade, qual que é a necessidade de eu saber dos seus dados? Qual que é a necessidade de eu utilizar os seus dados, ok? Não discriminação, ou seja, não posso utilizar os seus dados para fins discriminatórios livre acesso, né? Vejam bem, eu só vou ter livre acesso a partir do momento em que você me dá autorização. Qualidade de dados, né? Dados precisos, dados claros, atualizados, segurança sempre Prevenção e a responsabilização na prestação de contas, também, que a Lei Geral de Proteção de Dados nos dá com relação ao descumprimento daquela lei, a divulgação. Eu vou trazer para vocês aqui que nós tivemos uma empresa, aí em Minas Gerais, uma drogaria que ela foi multada em milhões por vazamento de dados, tá? Quando você, às vezes, a gente vai na drogaria e eles pedem o nosso CPF, né? Esse nosso CPF foi vendido, né? Uma grande massa de CPFs para uma empresa, é, para talvez consultorias aí. Então, teve uma, uma quebra desse desses dados nossos. E houve aí uma repercussão sobre essa quebra do anonimato, sobre essa é, infração na legislação. Vamos lá, Pedro? Tá. Bom, o impacto eu já falei com vocês, que é com relação a, ao sigilo e à confidencialidade, então, principalmente estabelecer contratos, né? estabelecendo o sigilo das informações, né? Eu tive um caso muito interessante no meu escritório que nós tivemos o um meu cliente ele adquiriu uma, um produto, uma, fez um contrato com uma empresa é, do que a gente chama de cloud no né? Que é aí uma tecnologia, né? Então houve a compra dessa tecnologia, algo inovador, algo inusitado, tá? Algo que estava sendo patenteado, né? E para minha surpresa houve uma quebra contratual e quando e houve aí uma judicialização porque de certa maneira entre as partes houve descumprimento contratual. Para minha surpresa uma das nossas reuniões uh, que foram feitas por videoconferência porque tinham pessoas de vários lugares do país ela foi gravada sem a nossa autorização e ela foi colocada no YouTube e no processo judicial. Né? Então houve aí, claro, por óbvio, vazamento de dados, né, tanto da minha imagem, da minha privacidade, quanto principalmente da técnica que estava sendo utilizada, que foi comprada né, pelo meu cliente, que até então era algo inovador, inusitado. Mas que o simples fato de ter colocado na internet sem a nossa autorização, por si só, se a gente for para pensar, ela já quebrou aí, né? Toda uma, uma questão de proteção jurídica. tá? Então, a, essas situações de tratamento de dados é importante. A empresa. Ela precisa fornecer um formulário na recepção, um formulário para os seus, seja funcionários, colaboradores. Esse, funcionário, esse formulário ele pode ser digital, né? hoje há essa possibilidade, mas é necessário estabelecer quem vai preencher o que, quem terá acesso ao que, né? quem vai digitalizar. Após a digitalização desse formulário, se ele for escrito, ele vai ser o que? Destruído? Como é que vocês vão fazer sobre isso? Tá? É, aí, por exemplo, no caso de uma clínica médica, a casa a empresa, ela possui computadores aí com acesso a esses dados, é, com clientes em diferentes salas ou consultórios. Há uma proteção de senha para cada terminal. Os computadores eles possuem programa antivírus atualizados. Essa rede ela é segura, ela é protegida. Como é que fica isso? Né? Então, há necessidade da preocupação desses tratamentos de dados para que isso também não gere uma indenização alta para a empresa, né? Vamos lá. Bom, vocês me falaram sobre os quais são os direitos do titular. Então eu, Nayane, né? Cedir aí os meus dados para o Lucas, para a empresa dele, para uma pesquisa. Veja bem, Lucas, eu tenho 12 aí direitos, tá? Que é confirmar os meus dados de acesso, é retificá-los, ou seja, ligar para você e dizer que a partir de hoje eu mudei uma opinião ou também uh, mudei o meu endereço, tá? Também quero anonimanizá-los, anonima né? Ou seja, torná-los anônimos, né? Não quero que você divulgue os meus dados. Ok? Eu quero bloquear a eliminação de dados pessoais, eu quero ter informações, Lucas, com quem você está compartilhando os meus dados. isso é importante, tá? É, eu não te dou consentimento, né? eu posso te dar ou não o meu consentimento. posso revogar o meu consentimento a você, tá? É, então esses são alguns dos direitos dos titulares dos dados ah, pessoais. Ok? Vamos lá, Pedro. E aí, é, de uma certa forma, eu gosto muito de fazer essa brincadeira com todo mundo que, quando eu falo um pouquinho sobre esses dados, que são mitos e verdades da Lei Geral de Proteção de Dados, tá? Vamos lá, joguem aí no chat aí. Primeira pergunta. Vamos lá, Pedro. Mitos ou verdades? E aí, gente? Sempre será necessário obter consentimento aí do paciente, do usuário, do cliente, do, do seu funcionário para poder utilizar os seus dados? Aí que na área da saúde sempre será necessário obter o consentimento do paciente, do usuário para poder utilizar os dados da saúde? O que, que vocês acham, gente? Sim ou não? Vamos colocar no, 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 no chat aí rapidinho. Vocês acham que é mito ou é verdade? Eu, eu. acho que sim. Ah, o Pedro já, o Pedro já cantou aí, ó. <laughs> Gente, é mito, vocês acreditam? Acreditam nisso? Nem sempre. Ah lá, o Pedro até. <laughs> é mito. Vamos lá, Pedro? Vamos explicar para essa turma por que, que é mito? isto, isso mesmo, César. Olha lá, olha. Quais são as bases legais? A pergunta, ela é bem, ela é bem assim para levar a gente à confusão mesmo, né? Eu perguntei. Sempre é necessário, tá? A regra, gente, é o seguinte. Com as que a gente, nós, enquanto operadores, né? É sim, é necessário. Mas há exceções. Se eu trouxe para vocês aí quando que é permitido utilizar os dados, tá? Primeiro com consentimento, ok, César? Então, você vai poder usar na sua empresa se eu consentir. Agora, é o que você colocou aí, tá? Se houver aí administração pública, né? Na execução de política, então a sua empresa está sendo vistoriada, está sendo periciada, a sua empresa sofreu aí uma, uma auditoria de um órgão estatal, é necessário então nesse caso? Sim, aí nesse caso não precisa nem de autorização dos dados, porque é a pedido de um órgão estatal, tá? Ou que, que a gente chama também para o cumprimento da obrigação regulatória, ok? Só um minutinho. Pronto, e através da realização de estudos também por órgãos de pesquisa, tá, para a execução de contratos em itens a eles relacionados, no exercício de processos, né, é, na proteção à vida e da integridade, na tutela da saúde, para a proteção dos legítimo controlador, ou seja, ah, vocês enquanto controladores é, falaram que a empresa de vocês vazou, vazou um dado, não, vocês podem mostrar ali pelo processo que não, que não vazou. E vocês podem, nesse caso, compartilhar os dados que eles estão com a autoridade competente judiciária, se for o caso, tá? Olha aí, ó. Então é isso, César. Uma das opções é essa, a pedido de uma ação jurídica, sim. E também através de uma administração pública, quando eu disse para vocês, uma fiscalização. Outro caso aqui, olha. Já fizemos Enem, provas finais da faculdade, mas sempre caímos na pegadinha do sempre. É, esse sempre, ele é danado, né? Então, vocês entenderam, tá? Então, é mito, ok? Vamos para o próximo? Mito? Pedro, não coloca. Aguenta a mão aí, vamos ver. Gente, ó, outra aí. Mito ou verdade? Ó? A Lei Geral de Proteção de Dados ela permitirá. Que titulares e colaboradores requisitem a eliminação completa dos seus dados. E aí, vamos lá, gente. Mito ou verdade? O que, que vocês acham? Segura a onda aí, Pedro. Não coloca não. Deixa eles participarem conosco aqui. Mito. O que mais? Só os três achou que é mito? Mais ninguém? E aí, mito ou verdade, gente? Vamos lá, Pedro? Mito. Olha ah lá, tem certos dados que não estão no poder do portador de eliminá-los ou não. Isso aí. Vamos lá, Pedro? Vejam bem, a eliminação de dados, é isso mesmo. A eliminação de dados, é a. nós temos aqui alguns conflitos de leis, tenho que trazer para vocês. Trouxe até um, um exemplo aqui do Conselho Federal de Medicina, só para vocês entenderem. Olha que interessante, o Conselho Federal de Medicina, ele estabelece um prazo mínimo de 20 anos a partir do último registro para preservação dos prontuários médicos dos pacientes, tá? A lei 13.787, ela dispõe que a digitalização e a utilização de sistemas informativos para a guarda e armazenamento de manuseios dos prontuários dos pacientes. Ou seja, decorrido o prazo mínimo de 20 anos, a partir do último registro, os prontuários em suporte de papel de, e os que são digitalizados poderão ser eliminados. Tá? Mas vejam bem, não parece que há uma discussão, uma, e uma, um conflito de leis? Porque, por um lado, há uma análise setorial da autoridade para avaliar os conflitos de leis. Né? Pode impactar na assistência eliminar 100% dos dados? Eliminar ou ocultar os direitos, como é que fica isso? Né? É, o que a gente tem que entender é o seguinte: nem sempre é possível eliminar todos os dados, porque nós temos que responder a autoridades judiciais com aqueles dados, né? seja na esfera trabalhista, seja na esfera tributária, seja na esfera, enfim, administrativa. Né? Então, nem sempre a eliminação é nem sempre o meu mero consentimento ele é hábil para eliminação total isso porque como eu disse para vocês há uma necessidade de cumprimento das legislações né de, de apresentar informações para os órgãos estatais, judiciais, federais e por aí vai não mais? Outro mito e verdade. A lei geral de proteção de dados, ela vai impedir a minha organização de trazer inovação no mercado com a utilização de algoritmos ou da inteligência artificial? O que vocês acham? Muita gente fala isso, né? Olha, a inteligência, a lei geral, ela vai travar aí, né? E aí, mito ou verdade? Mito. muda de novo. Vamos lá? Vamos ver, vamos ver, Pedro, se é mito ou verdade. Mito, vamos ver? é Isso aí vocês dão aula para mim, né, gente? Porque, olha, há o um entendimento da avaliação, vamos ver o timeline, tá? É, há um mapeamento, uma privacidade na segurança, é necessário, então, vamos entender como é que seria isso aí na nossa organização. Primeiro eu tenho que fazer tá, o entendimento e a avaliação: quais são os dados importantes, o que, que não são, depois, fazer o um mapeamento desses dados, né? A privacidade e a segurança, fazer um planejamento, a implementação, e depois, por último, né? O monitoramento. Ok? Vamos lá? trouxe aqui para vocês, olha, como é que então é utilizado os dados numa instituição? né? Eu tenho os dados pessoais, os dados que são utilizados e os dados sensíveis, tá? Eu preciso? Será que eu preciso saber, por exemplo, qual que é a opinião política do meu colaborador, do meu funcionário, do meu, do meu cliente? Depende. Então, geralmente vejam bem os dados principais: é nome, telefone, e-mail, número de documentos, data de nascimento e os endereços, né? Esses são os principais dados e os demais, nem tantos, foi feita uma pesquisa, trouxe para vocês aí. Vamos lá? Tô quase acabando. Vamos embora? Pedro, como que é usado o dado na instituição, tá? É importante vocês saberem quem, de quem são os dados utilizados, né? No meu caso aqui, se é paciente, se é funcionário, se é médico, se é aluno, se é um prestador de serviço. Né? Qual que é a finalidade do uso daquele dado? É administrativo, é assistencial, é para pesquisa, é para RH, processo de contratação de pessoa, de ensino, é para marketing, é para cadastro? Né? Qual que é a origem dos dados, né, o call center é um e-mail, é um diretório de rede, é um pendrive, nenhum, onde que eu vou guardar esses dados, né, o telefone, então essas são perguntas que vocês enquanto aí operadores, né, da área da ciência da computação devem fazer junto com a equipe multidisciplinar, tá, que vai gerir aí, vamos lá? Como que é usado na instituição, acho que eu já falei um pouquinho para vocês, que é o fato de prevenir e rea, de reagir, né? Sempre identificar, proteger e estar tá sempre na manutenção, que é detectar, responder e recuperar, ok? Pedro? Bom, quando eu falo para vocês sobre isso, é, que eu falo muito sobre a questão de, de como aplicar, a primeira a primeira coisa que a gente tem que ter é o consentimento. Olha para vocês verem. O Google ele recebeu uma multa de 50 milhões de euros na França por violar né, a lei geral de proteção de dados. Essa foi a primeira multa aplicada e até agora é a maior do mundo, tá, gente? Ah, a decisão, então, foi feita com base em investigações que concluiu que o Google não cumpriu com o princípio da transparência. Detalhes como o propósito para a coleta de dados e o período de armazenamento. de Informações até existem, mas estão distribuídas em muitos documentos, obrigando o usuário a acessar vários links para encontrá-los. Então, através disso aí, nós tivemos uma multa altíssima por causa da desorganização de certa forma, né, que eles tiveram aí com relação aos dados ah, dos seus clientes, assim a gente pode dizer, né, dos seus é, titulares. Ok? Vamos mais? e aí vocês podem estar perguntando, ah, então tá, né, já que você é do direito, quais são aí os principais direitos ah, do titular, né? Bom, o titular ele tem o direito ah, no momento da sua requisição de saber qual como é que vai ser feito o tratamento do meu dado, né? Tem, tem o direito de saber sobre a portali, portabilidade desse dado, sobre como é que vai ser feito a eliminação, exceto nos artigos previstos 16 da lei que é eu vou eliminar os seus dados, mas alguns dados eles serão, ficarão aqui na empresa para fins, como eu disse para vocês, de, a nível de atendimento de fiscalização, né? Informação das entidades públicas e privadas, o que, que você vai fazer e como que eu posso revogar o meu consentimento. Então, vocês, enquanto operadores, juntamente com uma equipe multidisciplinar, vocês devem, dentro da documentação da empresa de vocês, prever esses direitos aí, como que vocês vão efetivá-los dentro da organização de vocês, para com os seus titulares. Tá? Vamos, Pedro. E aí é isso, né? Vocês, é, vocês estão dispostos a compartilhar os dados de vocês? O que, que vocês acham? As pessoas hoje em dia estão dispostas a compartilhar? Elas pensam nessa prática do compartilhamento? Vocês preferem o quê? Não compartilhar os dados e ter mais segurança ou compartilhá-los e não ter segurança? Né? Como é como é que vocês acham que estão sendo isso aí? Como é que está sendo visto isso? Olha vejam que interessante foi feita uma pesquisa big data e os valores dos dados tá não teriam um problema em compartilhar pessoas né meus dados pessoais se eu houvesse se eu soubesse que a motivação por trás da coleta seria para fazer um bem para outras pessoas como eu 50 pessoa, 50% dos entrevistados disseram que concordam com a, o compartilhamento dos seus dados, se fosse para trazer um bem maior. 21% disseram que são indiferentes, e 29% discordaram de compartilhar os seus dados. Né? Em, qual, em qual porcentagem vocês estariam aí, gente? Vocês concordariam? Vocês que são principalmente da área da informática, ou vocês são indiferentes? Como, é como é que vocês me contem aí, como que vocês visualizam isso? de para um mundo melhor eu compartilho meus dados <laughs> é, em todo o cenário titular tem o direito anônimo tem sim tem sim Lucas como fazer nesse caso totalmente essa identificação do indivíduo olha que interessante Lucas aqui em Portugal achei muito interessante tá porque a questão do do compartilhar da de ser tornar anônimos dados o Lucas não é nunca saber os dados, mas é saber a, como que você vai guardar esses dados. Veja e quem é o responsável? Olha que interessante. Aqui, como eu disse para vocês, a legislação já está bem avançada, né? É, no hotel, me chamou muita atenção isso. No hotel, a, a, gente não, a gente não preencheu a ficha de cadastro do hotel, porque entende-se que os recepcionistas eles não têm de saber os nossos dados. Então, os meus dados cadastrais, eles já foram enviados quando eu fiz o meu cadáver, a minha reserva aqui no hotel. Então, eu simplesmente assinei uma ficha em branco, né? Lógico, meus dados lá, xizinho, xzinho, com o meu nome, né? Só isso. Isso porque os meus dados, eles não foram compartilhados com os funcionários do hotel. Mas eles certamente estão uh, ali, né, dentro de um controlador, tá? Então, não tem, é isso, né? É, é, a, no cenário, o titular, ele. Agora não. Eu não estou. Quem não tem acesso aos meus dados são os funcionários, né? Para eles, eu sou anônimo, ok? Mas. Ah, para, para a instituição eles sabem quem eu sou já tem tem um controlador para isso então a pergunta que a resposta à sua pergunta Lucas é isso é necessário identificar né por exemplo algumas empresas têm a figura do DPO né? é necessário identificar é, o controlador e para que aqueles dados essa aqui é a pergunta que se faz para quem aqueles dados e para que aqueles dados né? é necessário por exemplo que ah, o seu operador de RH da sua empresa, ele sabe das condições médicas dos seus funcionários? Não, não é necessário. Então, ali naquele departamento, esses dados serão é, colocados em sigilo. Ok? Vamos lá, Pedro. Olha aí, trouxe mais uma informação para você sobre o risco da reputação da segurança das informações, tá? A segurança da informação, a situação atual no Brasil comparado com os demais países. Né? O Brasil está entre os países que mais sofreu ataques cibernéticos do mundo. Eu acho que eu não preciso de falar tanto sobre isso. Né? É, e o cenário da pandemia agravou ainda mais essa situação com o um aumento né, crescente aí dos home offices. Cresce o número de ataques a hackers e a empresas brasileiras, subiu em 330% no país. Por isso que essa lei, ela chega aí é, com uma proposta boa de tentar, tentar barrar isso. Embora, não vou mentir para vocês, eu não acredito que uma lei seja... É, ficou mudo. Oi, Pedro. Oi, Vamos agora lá? voltou. É que ficou mudo um pouquinho. Ficou mudo? É agora voltou bom algumas para finalizar aqui gente algumas rações de destaque que eu é, para finalizar aqui eu aponto para vocês né que é como eu disse para vocês não adianta eu a gente tratar aqui da lei geral de proteção de dados se a gente não tiver aí pelo menos umas nove listas assim de ações que é a segurança dos recursos humanos né que é a conscientização e treinamento a gestão de ativos que são regras e segmentos de ambientes gestão de vulnerabilidades que é controle de acesso e controle de invasões, então por exemplo cada, cada departamento da sua empresa, ela, ele tem um acesso específico né? ele tem uma senha Para que a ele quer saber como eu disse, uma, uma, uma informação que não é da área dela qual que é o objetivo dela ter aquela informação será que ela pode ter aquela informação né então as seguranças aí seja na gestão móvel seja na atualização de OS das máquinas perfis de administrador né? Aqui, a criptografia né? para bancos de dados e e-mails a classificação de manipulação de dados classificação políticas internas de privacidade aí como eu te disse foi o Lucas que me perguntou qual que vai ser a política de sigilo da sua empresa Lucas para quê? Né? Então a gente tem que entender isso aí para a gente tratar uma norma interna sobre a lei geral de proteção de dados e de sigilosidade de operabilidade dentro da sua empresa. Tá? Uma gestão de acessos, né? é, como eu disse, a revisão de acessos, contas genéricas, duplo fator de autenticação, né? segurança física tá? e respostas de incidentes são aí algumas ações de destaques que vocês melhor do que eu é, são capazes aí de operacionalizar isso aí né a gente na área jurídica a gente só entra mesmo o papel de ajudá-los né da, de compartilhar a questão da, da, das legislações ah, de, da elaboração dos Regimentos internos das revisões contratuais né? E aí, para que a gente possa, de certa forma, aplicar, de fato, essa lei. Ô Pedro, eu acho que acabou aí o slide. Veja bem. É, é o papel aí, da, do, a papel e a responsabilidade, né? É, o que eu, é um pouquinho que eu falei com vocês aqui agora, sobre essa, desse, quando se fala da Lei Geral de Proteção de Dados, a aplicação dela é multidisciplinar. Então eu tenho que ter sempre um empregado, um DPO, um controlador, né? O jurídico, é o que eu acabei de falar, vai segurar as proteções políticas, o controlador vai direcionar e conduzir, né? Para qual acesso, para quem. E o DPO vai realizar os tratamentos de dados pessoais. E sempre, gente, né? É importante que vocês também priorizem aí uma auditoria, né? seja nas gestões de riscos, no compliance, ah, para emitir relatórios dessa adequação de dados para saber se de fato os dados estão sendo aí devidamente armazenados, devidamente utilizados, ok? Pedro. E o que, que é para finalizar? Então, a governança de dados. A governança de dados é assegurar que os dados são tratados como ativos, com organização e qualidade, consumidos de formas seguras, né, de modo a maximizar a extração dos valores, tá? definir os responsáveis pela gestão dos dados e suas responsabilidades, estabelecer e monitorar a aderência das políticas para uso de dados, né, e garantir os processos e os procedimentos, ou seja. Esses dados que antigamente aí ó, ficavam em bibliotecas, em livros, né? Nada mais é hoje do que buscar o equilíbrio, né, gente? Na era digital, de como que nós vamos organizar os nossos dados. Eu trouxe para vocês, quando vocês pensarem é, sobre a questão da aplicação dessas leis, né? sobre a política interna que vocês vão criar no ambiente de trabalho de vocês, ah, trouxe para vocês aí quais são as políticas e as regras que precisam ser estabelecidas para governar esses dados, né? para guardar os dados. Ah, é, são, são duas, são três aí, olha, confidencialidade, integridade e disponibilidade. Né? Pensar sempre na privacidade, definir quais serão Tá? Os requisitos que serão anonimizados para evitar é, a exposição dos dados sensíveis. Tá? Sensibilidade para definir quais informações são importantes para quais áreas e por quê. E sempre pedir o consentimento. Né? A segurança, definir quem pode acessar e o que para quê. quê né? A integridade está baseada em três pilares, que é a qualidade, a ética e os padrões qualidade, definir os níveis das regras, a ética, definir a organização, o que, que a organização vai fazer ou não vai fazer com as suas informações, né, para garantir, uma... eu não vou vender os seus dados, né? os padrões, definir os padrões e as terminologias, a modelagem, as, né, enfim, tratar, qual, como, é que, como é que nós vamos é, padronizar isso dentro da nossa empresa e a disponibilidade, né? De retenção dos dados serão guardados, por quanto tempo, para quê e a pontualidade também. Ok, Pedro? Bom, acho que agora sim eu finalizo aqui. Quais seriam os desafios é, e os pilares para a atuação do gestor nessa governança digital, nessa aplicação da Lei Geral de Proteção de Dados? Os desafios, certamente, é a conscientização, é a mobilização. Nós temos ainda incertezas na operacionalização disso aí, curto espaço de tempo, né, gente, para tanta adequação, para tanta crítica, para um, a busca de um ambiente mais flexível, né. E os pilares aí, é sempre, se eu puder deixar aqui um, um, um conselho, né, para a aplicação da lei, é nada mais, nada menos do que o mapeamento, trabalhar com a questão de políticas e processos internos, estabelecer regras internas, né. Cultura de treinamento e a tecnologia sempre buscando aí o consentimento, né? Por escrito aí, o consentimento ah, dos seus titulares, garantindo assim a segurança da utilização desses dados e na empresa de vocês também, para que não tenha aí nenhuma multa, né? Pelo descumprimento, ok, Pedro? É isso então. Acho que eu falei rápido, né? Mas espero que eu possa ter pelo menos, de certa forma, apontado algumas informações para vocês aqui uh, sobre a Lei Geral de Proteção de Dados, né? Estou à disposição de vocês aí em alguns minutinhos para a gente discutir um pouquinho sobre ela. Vamos ver, tem mais perguntas aqui no chat? Tem mais Não duas. Mesmo? Não me lembro se falaram, mas quando se aplica a personagem do detentor da informação, isto é, uma pessoa responsável por manter os dados? Sim. É como eu falei, Hernani, você tem que pensar: é, você pode ter um DPO específico né, dentro da empresa, que ele vai gerenciar, gerenciar todos os dados, tá? toda a política da Lei Geral de Proteção de Dados, e você também pode ter por setores também. Tá? Então, vai depender de qual que é a estrutura da sua empresa para estabelecer isso aí. Então, você pode estabelecer, inclusive, também tem empresas que preferem ter esses dados na mão de um terceiro, né? de uma terceira empresa, por exemplo. Então, tudo vai depender tá? da, da natureza e do porte da sua empresa. Você pode ter tanto um DPO, você pode ter tanto, dentro de cada setor, também um responsável ou também uma empresa externa para fazer essa controlar esses dados tá? ah. bom Lucas na verdade a, a essa ANDP, NDP o que está que acontecendo ainda estão está é, muito vago ainda sabe Está muito é, tá um campo negro ainda né, eu falo que os primeiros que levarão aí sérios problemas. Nós tivemos, eu ainda, eu, o único problema que eu tive inicialmente foi aquele que eu te falei da imposição de uma multa. Mas no início, eu acho que foi um ofuror, né, é, de tentar ir de uma indústria de multas, mas que não deu, não deu em nada, mesmo porque está ah, sendo efetivamente criada, né, está sendo efetivamente implementada mas nós temos casos aí, estude case, depois eu posso até passar para o professor Pedro, para ele compartilhar com vocês, de dentro do Brasil, é, eu até citei aqui, trouxe aqui, a, eu não sei se eu trouxe, acho que aqui eu não trouxe, mas eu posso falar, porque isso está público, a droga raias já teve problema com, com multa, a Salvo menor juízo foi 200 mil reais, é, a Google, né, vocês viram aí que foi a maior, né, Aqui ainda tá um campo negro, sabe, Lucas? Ainda tá, tá muito incerto ainda porque embora a gente teve aí dois anos, né, efetivos da, da que a lei entrou em vigor, mas como teve a pandemia, agora que vão que vão vir de fato os procedimentos, tá? Que a gente vai ter aí de fato a, a, um parâmetro para eu te falar como que eles vão adotar isso aí. Tá? Mas a exigência, ela é sempre grande mesmo, mas eu acho que ainda está sem parâmetro para tantas exigências, sabe? Está mais ou menos assim. E aí, Pedro? Ah, você está tá falando da Agência Nacional de Proteção de Dados, né? O ANPD. Uhum. A ANPD. A ANPD. Isso. Isso mesmo, ainda está incerto ainda, sabe assim? Tá? A gente certo. ainda precisa de ter mais, mais um tempo aí para verificar, porque toda. Só para vocês entenderem, todo procedimento administrativo, ele cabe o que a gente chama de contraditório e ampla defesa. Todo procedimento administrativo, vocês terão, nós, teremos, nós temos há fases de recursos. Então isso está subindo lá dentro e também por óbvio tem também a possibilidade do recurso na esfera judicial. Então a gente ainda não tem, Pedro, uma consolidação de como que está sendo isso, sabe? Ainda está muito vago, está muito impreciso. A gente precisa de mais um tempo para gerar o que talvez o que a gente chama de jurisprudência, mas para gerar aí uma consolidação até para ter um parâmetro. Entendi, sim. Bom, gente, participação está boa, né? É, se mais alguém tiver alguma pergunta, senão a gente pode encerrar, né? Nós já estamos com um pouquinho mais de uma hora. <laughs> Bom, então acho que as perguntas se encerraram. Nayane, eu vou agradecer aqui a sua participação né, no o nosso sei talks dessa vez é, eu gostei muito da participação foi né, um assunto muito interessante você conseguiu cativar os alunos é principalmente o Samuel lá ó. <laughs> é, os alunos você conseguiu cativá-los aí né? você tem uma uma forma de apresentar com interação né? estigou os alunos e eles vieram atrás é, gostei da participação dos alunos também, parabéns aí a todos vocês. E é, agradeço aqui né, para a Nayane e a todos aqui. Muito obrigado, gente. E até um próximo evento. É aí. Obrigado, Pedro. Um abraço a todos, obrigado então, pela participação e, quem sabe, a gente se encontra mais por aí. Obrigado, Pedro. De nada, tchau.